AVP, Diego Eugênio da Silva. Muito bem, senhoras e senhores, nós vamos para o terceiro combate desta oitava edição do X1 Combat. O árbitro deste combate será Alemãozinho, previsão 3 rounds de 2 minutos. Vamos acompanhar a luta aí entre Guilherme versus Diego. O Guilherme está com os detalhes nas luvas em azul e o Diego com os detalhes nas luvas em vermelho, inclusive com um shorts branco, fácil de poder identificá-lo. Vamos para este combate. Categoria até 67 quilos, vamos com tudo, está valendo. Começa a movimentação dos dois atletas, jab de encontro dos dois, tenta uma boa aproximação ali o Diego. Quem está no corner do Diego ali é o atleta Deberson Prince, que inclusive já disputou o cinturão do Jungle Fight, um dos maiores eventos de MMA da América Latina. Tá aí ele no corner do atleta Diego, que tenta um overhand agora de direita. Tenta uma aproximação agora, com envergadura maior ali o Guilherme, mas acaba jogando mais na defensiva. Consegue ganhar o centro do octógono agora o Guilherme. Tenta um jab, acaba passando no vazio. Responde ali o Diego. Choque dos dois atletas no octógono do Team Maori. X1 Combat rolando pra você, ao vivo. Tenta fazer uma marcação com jab ali o Guilherme. Tenta agora um overhand ali o Diego. O mata-cobra vem com tudo. O seu adversário tem uma envergadura maior, ele vem tentando o golpe por cima. Bem defendido ali pelo Guilherme. Aí, o Prince não para de gritar com o seu atleta. Tenta ali fazer uma movimentação, uma esquiva, para tentar uma aproximação o Diego. Tenta um overhand de direita, defendido pelo Guilherme. O Guilherme agora tentou também, mas acaba ficando no vazio o seu jab direto. Boa esquiva ali do Diego. Os dois atletas no centro do octógono. Consegue um bom jab de esquerda ali o Guilherme. Conseguiu marcar o rosto ali do Diego. Conseguiu tocar, na verdade, né? Mais um toque do Guilherme. Tá conseguindo aproveitar bem aí a sua envergadura no finalzinho do combate. 10 segundos finais. Tenta ali na região dali de cintura o Diego. Passa no vazio, tenta aproximação. Mas acabou o primeiro round. Luta boa, luta interessante. Esta é a terceira luta de boxe, diretamente do X1 Combat na oitava edição. Daqui a pouquinho a gente volta com o segundo round deste combate. Tá aí, senhoras e senhores, vamos para o segundo round. Já vem com tudo, os dois atletas vêm pro tudo ou nada. Guilherme versus Diego. Recebe orientação ali os dois atletas, consegue tocar ali com a esquerda do Diego. Vem com tudo, vem pra cima. Trocação franca entre os dois atletas. Tentou um jab ali, o Guilherme acabou passando no vazio. O Guilherme é o cabeludo. O Diego é o do bigode. É o cabeludo versus o do bigode. Vamos lá. Tenta o do bigode agora. Tentou o Diego. Acabou passando no vazio. Tentou mais um direto. Boa esquiva ali do Guilherme. Tenta manter ali o adversário na sua distância ali o Guilherme. Vem golpeando, mas acaba ficando na guarda do Diego. Esquerda, direita, trocação franca, cruzado. Tenta entrar mais uma vez. Vem recuando ali o Guilherme. Ele recua e aplica um jab, para não deixar o seu adversário ficar na distância mais cômoda.
Tá aí, interrompe a luta o árbitro alemãozinho. Pede tempo. E aí pede atendimento médico devido ao sangramento na boca do atleta Diego, do córner vermelho. Diego Eugênio da Silva, representando aí a Team Prince barra VP, vai receber atendimento médico. Enquanto isso, corner neutro para Guilherme Vitor, ele que representa aí a academia Crispim Team. Está sendo uma luta bem interessante. Estamos no segundo round. A previsão são 3 rounds de 2 minutos. Pós-atendimento médico, protetor bucal na boca. Vamos com tudo. Vamos continuar. O combate continua. Autoriza o árbitro alemãozinho. Vem com todo o Diego. Sabe que agora precisa mais do que nunca ir para cima do seu adversário. Consegue uma ótima esquiva. Tenta uma aproximação, Diego. Consegue manter uma boa distância ali o Guilherme. Tenta um jab, Guilherme, acaba ficando no vazio. Tenta aproximação, Diego. Tá aí os dois atletas bem esperto com o ataque dos seus adversários. Tentou o Guilherme agora, acabou ficando no vazio. Tentou o Diego, também fica no vazio. Sem a distância exata agora para poder encaixar o golpe os dois atletas. Estão um pouco distantes, tenta aproximação aí o Diego. Contra-golpeia o Guilherme. Tudo no vazio. Consegue ali conectar um bom jab ali o Guilherme. Tenta uma aproximação o Diego. Tá aí, o Prince tá aqui no corner do Diego sem parar, gritando com o seu atleta. E tá aí, fim de segundo round. Vamos aguardar a orientação dos professores e vamos para o terceiro e decisivo round deste terceiro combate de boxe no X1 Combat, 8ª edição. X1 Combat, 8ª edição. Aí, já começa já com tudo esse terceiro round. Diego versus Guilherme. Você que está chegando para acompanhar essa 8ª edição do X1 Combat. O Diego está com as luvas, com os detalhes nas luvas em vermelho, com shorts branco. E o Guilherme com os detalhes nas luvas em azul, shorts preto. Guilherme é o cabeludo. O do bigode é o Diego. Tá aí. Mais uma vez o árbitro interrompe a luta. Mais uma vez, assim como no segundo round, ele chama o médico para poder atender o atleta. Até porque é um esporte amador. E o atleta sofreu um corte ali na boca e é necessário ter atendimento médico para saber se ele pode continuar no combate ou não. Vamos aguardar a decisão e daqui a pouco a gente volta. Não, saia daí! Autorizado pelo médico. O árbitro também assina embaixo e vamos com tudo. Diego agora tentou um overhand por cima da guarda do Guilherme. Acabou pegando, mas não daquele jeito para nocautear. Mas para avisar o seu adversário que ele tem a mão dura. Tenta contragolpear agora o Guilherme. Mais um cruzado de esquerda do Guilherme que acaba passando no vazio. E o Diego tenta aproximação. O Diego tá com shorts branco, é o do bigode. Com shorts preto cabeludo é o Guilherme. Tenta mais um cruzado, agora o Guilherme acaba passando no vazio. Consegue uma boa marcação de jab agora. Não deixa aproximação do seu adversário. É o que ele faz ali para manter o seu adversário numa boa distância. Tenta um cruzado, acaba passando no vazio mais uma vez. Agora esquiva o Diego. O Diego precisa aproximar para poder acertar, mas cada vez que ele tenta fazer aproximação, ele acaba recebendo um contragolpe ali, um jab de encontro.
que é o que está marcando ali o seu rosto com sangue, inclusive. Continua alucinadamente orientando ali o seu atleta, o Deberson de Prince, que é o corner do Diego, com os detalhes nas luvas em vermelho. Tenta aproximação o Diego, tenta mais um jab ali de esquerda, consegue acertar um cruzado de direita no rosto do seu adversário, e tá aí, fim de luta, fim de combate. Mais uma luta de boxe que você acompanha, categoria até 67 quilos, Guilherme Vitor versus Diego Eugênio da Silva. Daqui a pouquinho a gente vem trazendo o resultado do vencedor deste combate. Após três rounds de 2 minutos.